E aí, pessoal, vamos fazer no jogo? Pois é, galera, hoje é dia 21 do 12, né, de 2012, ou seja, o mundo era pra estar acabando. Então, e se vocês viram esse vídeo, quer dizer, muito provável que ele não acabou. Então, bom, vocês já entenderam, né? Vamos lá, vamos fazer mais um tutorial de Blender. Eu sei que eu estou postando muitos tutoriais de Blender, mas é que eu quero adiantar para o joguinho de plataforma com vocês. E sim, eu vou dar um gás também para o joguinho de FPS. Já até planejei o que eu farei com ele. Então aguardem, quando eu começar a fazer os tutoriais de FPS, vai ser um atrás do outro, que é pra a gente render bastante. E sim, eu vou entrar de férias, a coisa vai andar bastante para vocês. Não vai ser muito tempo de férias, mas já vai rolar. Então tá aqui, ó, galera, o nosso personagem que a gente texturizou no último vídeo, né? Tá tudo bonitão aí, tal, pai e tal. Vamos colocar os ossinhos nesse garoto, tudo bem? Para colocar o osso, para quem se lembra como coloca o osso, eu venho aqui, ó, aperto um Shift A, né? E aí eu coloco em Armature Single Bone. Esse Single Bone aqui vai ser o começo do nosso osso, tá? Eu vou ativar um negócio nesse osso que vai facilitar muito, mas muito, a criação do esqueleto dele, que é esse cara aqui, ó. Vamos lá, vamos achar aqui. Armature, aí X-Ray, beleza. Criou o X-Ray, galera, vocês conseguem ver o osso através da armadura. Então vocês não precisam ficar se matando usando o Z, né, para vocês localizarem. Basta só vocês utilizarem a visão aqui normal, né, de textura, né, que vocês já conseguem. Bom, galera, esse daqui vai ser o osso da coluna do nosso robô, certo? Então eu vou aumentar um pouquinho. Vamos lá, aumenta, para aumentar é só apertar S, né? Isso, beleza. A coluna, ok. Feita a coluna, vou posicionar mais para esse lado aqui. Agora eu vou entrar no modo de edição e aí eu vou começar a montar a estrutura do nosso personagem. Então, aqui vou puxar uma pata, né? Vou trazer mais ou menos até aqui. E aqui vou puxar mais uma. Vou ver se está certo, tá? E vou puxar mais uma para o pé. Ó, que beleza, né? Vou voltar nesse de cima aqui, puxar para esse lado, mais ou menos aqui. Aí eu vou puxar para cá. Opa, puxei errado, não tem problema. Só ajeitar aqui no G. Ah, tô esquecendo, né? Tô usando extrusão, tá, galera? Aperta E que vocês conseguem fazer o que eu tô fazendo. Aí. E mais uma vez. Pronto, criei o outro pé. Esse aqui eu vou movimentar para cá, para acertar mais ou menos onde está o pé. Ok. Aqui, ó. Se eu pegar esse cara e jogar mais para cá, vão ter três ossos, né? Um para cá. Outro para cá. E um para a cabeça. Beleza. E aqui eu vou fazer três ossinhos para a gente trabalhar com o braço do personagem. Tá aí. Então, está feito os ossos do personagem. Vamos ver se isso funciona, tá? Para eu conseguir colocar o osso dentro do personagem, muito simples, galera. Vocês vão vir aqui, ó. Primeira coisa, né? Vamos nomear o indivíduo. Então, esse cara aqui, eu vou colocar como... Vou renomear ele, robô. Beleza? E aqui eu vou colocar Armature Robô, ok? E aí, galera, muito simples, eu vou pegar o robô e jogar para dentro, né? Aliás, clica no símbolo, tá? Símbolo, coloca para dentro da estrutura. Aí você vai pedir, ele vai pedir quais os tipos de ligamentos. A gente vai colocar os automáticos, ok? Né? Feito isso, pessoal, bom, a gente já linkou. Se vier em Pose Mode, né? Vocês vão ver que ele já está recebendo, já está aceitando aqui, ó, os braços, os movimentos do braço, né? Então, ó. Olha lá. Papapará. Cabeça. Uhul. Né? A perna. Enfim. Já tá funcionando aqui o esquema. Só testando aqui todos. Ver se tudo ok. Beleza. Bom, galera. Agora
que a gente tem os ossinhos aqui, a gente vai criar as animações do nosso personagem, tudo bem? Como que a gente vai criar essas animações? A gente vai abrir um painelzinho novo aqui, ó. Vou trazer aqui para o lado, certo? E vou pedir para ele pegar esse Dopsheet. Esse é o cara que a gente vai utilizar para fazer animações, tá? Bom, o Dopsheet, ele serve para você fazer as animações de tudo. Né? Então, você vai conseguir ver tudo que eu estiver animando aqui, modificando, ele vai aparecer aqui para mim. Ok. Então vai estar aqui, ó, em Dopsheet, tá, galera? Vocês vão clicar aqui, ó, e colocar em Action Editor, tudo bem? O Action Editor é o cara que vai nos possibilitar fazer as animações, tá? Então, vamos lá. Vou selecionar todos os ossos aqui, certo? E vou vir aqui, ó, nesse cara aqui, criar uma nova animação, tá? Então, clique em New. Beleza? E essa animação eu vou colocar como animação de idle. O que significa idle? É quando ele está parado, tudo bem? Quando ele está parado, descansando, coisa do tipo, tá? Então essa vai ser a animação de idle, tá? Como que vai funcionar então? Para fazer a animação, galera, muito simples, vocês vão apertar a tecla I e aí vocês podem adicionar no membro que vocês vão mexer. Aliás, vocês vão mexer o membro, né? E depois adicionar a tecla I. Vamos lá. Vamos colocar a posição inicial dele aqui. Primeira coisa, esse cara eu vou rotacionar. Aliás, esse cara eu vou rotacionar para baixo. Esse braço aqui. Opa, esse braço aqui eu vou colocar aqui. Né? Então ficou ali os dois braços para baixo, tá? Vou colocar ele na posição meio. Vamos ver aqui, ó. Rotacionar esse para trás. Eu só vou colocar mais para frente. Vamos ver mais para frente. Acho que é isso mesmo, né? Esse cara aqui eu vou rotacionar ele para cá, né? E essa aqui vai ser a animação de idle dele, né? Eu vou deixar assim. O braço eu vou dar uma leve curvadinha. A mãozinha dele, vamos ver. Uma maneira legal de fazer. Né? A gente vai ver ele basicamente assim na hora que ele estiver parado, né? Ok. Feito isso, galera, eu vou pegar aqui, ó, o I, apertar a tecla I, né? Selecionar todos os ossos e aí eu vou colocar aqui, ó, eu quero que ele modifique, ele grava para mim a rotação, a localização e a escala. Né? Rotação, localização. E aí, galera, ele criou aqui para mim todos os bones, né, que vão interagir com a rotação e blá blá blá. E aqui eu estou arrastando todos, né, com G para o primeiro frame, né? Então esse daqui basicamente vai ser o primeiro frame do negócio, tá? Então aqui ele mostra todos os ossos que eu estou mexendo, tudo bem? E aqui tá o primeiro frame com todos os ossinhos que eu consigo alterar, tá? Beleza. Então, no próximo frame, então eu vou trazer mais para cá, ó, eu vou pedir para ele fazer uma leve animaçãozinha, que é o seguinte, ó, então eu vou vir aqui, ó, modificar as posições de alguns ossos, né? Por exemplo, o braço eu vou deixar, vou rotacionar um pouquinho, aqui assim, esse aqui eu vou dar um S, para ele fazer uma descansada, né? Aqui eu vou rotacionar um pouco levemente. Beleza? E aí eu aperto o I e novamente aqui, ó, Look, Rotate, Scale. Opa, tem que ser em todos os ossos. E Look, Rotate, Scale. Aê! Então ele vai ficar basicamente assim, ó. Né? Quando tiver parado. Tá, dá pra mexer mais uma coisinha, que é o seguinte. Pegar esse ossinho aqui. Isso. Opa. Aí. Posso dar um play aqui, ó, embaixo.
Ele vai mostrar como ficou, né? E aí, galera, vocês podem dar um zoom aqui, né? E mexer na distância de um frame para o outro. Ó, G, para ele mais rápido, né? Então, essa vai ser a posição de idle do nosso personagem, né? Ele vai ficar fazendo isso quando ele não tiver parado, certo? Então, mais ou menos nesse tempo aqui, ó. É, eu vou pegar esses vértices aqui, esses frames que eu acabei de criar. Opa, com a letra B eu consigo criar, né? Vou copiar. Opa, só um segundo. Ctrl C. Ctrl V. Não. Ctrl C. Ctrl V. Agora deu certo. Tem que copiar aqui e colar lá, certo? Beleza? E aí ele vai fazer esse movimento, né? Ida e volta. Então vou dar play aqui, ó. Certo? E vou limitar aqui o tamanho do frame, da animação, tá? Então o final dele vai ser no 75, né? Esse comecinho aqui eu vou trazer ele um pouquinho mais para trás. Então deixa eu apertar A, ele seleciona tudo. Esse comecinho aqui eu vou trazer ele para o zero. Aí, vamos ver como ficou. Aperta play. Aí ele está parado, ele vai fazer isso aqui. Certo? Uma coisa legal de fazer, galera, é como ele sempre vai voltar no outro frame, esse daqui eu deixar menor o espaço de tempo para ele voltar, porque aí quanto menor, mais rápido funciona. Então, vou ver 75. Vou colocar aqui, ó, 64. Beleza? Esse é o tempo da animação inteira. Play. Opa, play pra cá. Né? Então ele está animando bem suave ali. O olho ficou meio bugado, daria para a gente animar também, né? Trazendo ele para baixo. Mas deixa assim. Por enquanto. Tá ali o personagem na posição de idle. Agora a gente vai para a próxima animação, tá? Para a próxima animação, vou clicar nos ossos, posição de edit, eu vou dar um pause aqui, né? E vou pegar aqui, ó, e adicionar mais uma animação, certo? Essa animação eu vou colocar walk, que seria andar, tá? Então como que ele faria para andar? Primeiro ele vai começar aqui, ó. Deixa eu ver aqui, pose mode, isso. Ele vai começar aqui nessa posição, né? E para andar, galera, vamos lá. Eu vou pegar esses frames todos aqui, ó. Você tirando esse e vou apagar. Então, deletar os keyframes. E vou deixar ele começando nessa posição. E aí, galera, vamos adicionar mais tempo aqui para animação. Vou colocar, sei lá, 300. Depois a gente corta o que não for usar, tudo bem? Imaginando que ele vai andar. Eu vou pegar aqui isso. Aqui mais para frente eu vou rotacionar ele, né? Então, esse cara vou mandar para frente. Esse cara vou rotacionar para trás. Esse cara vou rotacionar para frente. Esse cara aqui vou rotacionar para trás, né? E adicionar no todos os ossos a nova animação. Aí, beleza. Então, ó, fica assim. Aí aqui para frente. Aliás, nesse do meio aqui, ó, vamos fazer o seguinte, ó, vou pegar esse cara, arrastar mais para cá e aqui no meio eu vou pegar e trazer o pé dele mais para cima. Assim. Aí. Aí vamos ver como fica. Gravei tudo, ó. Então ele deu uma pesada ali, ó. Certo?
Ainda não acabou, né? A animação de andar aí não tá completa. Vamos lá. Pus o pé pra frente. Aí aqui eu vou voltar esse pé para trás. Vamos lá. Retorna esse pé para trás. Isso aqui fica para cá. Esse daqui vai para frente. Então, rotaciona para frente. Mesma coisa. Aí. Então tá aqui. Aí, vou ter que tomar cuidado na hora de movimentar, senão não grava o que eu tô fazendo. Então, esse aqui vai pra frente, esse aqui vai pra trás. Aí. Galera, animação é uma coisa bem complicada, tá? E eu não sou um cara muito bom animador, não, tá? Mas a gente viu o que faz aqui. Então, vamos lá, mais uma vez. Esse cara eu vou voltar para trás. Esse cara eu vou trazer para frente. Esse cara aqui eu vou trazer para frente. Esse cara eu vou trazer para trás, né? Seleciono tudo e Looking and Rotate Scale. É, ficou meio esquisito, né? É, nesse meio aqui eu vou ter que adicionar mais um frame, então vou trazer mais pra cá e aqui no meio vou pegar esse daqui. Fazer mais ou menos assim. E vamos ver o que que fica. Beleza, né? Então acho que já tá dando um efeitinho dele andar. Vamos ver. E por último, eu vou fazer ele voltar para a posição original. Então eu vou copiar todos esses aqui. Ctrl C. Aí, beleza? E aqui Ctrl V. Opa, tem que ser todos os ossos. Ctrl C e aqui Ctrl V. Beleza? Vou dar play. Vamos ver como é que ficou essa bagaça. Tá bem lenta, né? É, mas já dá o efeitinho de andar. Então agora eu vou diminuir o tempo aqui das coisas. Esse cara eu vou trazer para trás. Vamos lá. Assim. Eu parei no frame 77. Frame 77. Então eu vou capar aqui para 77. Beleza? E vamos ver como ficou esse treco. Quando for exportar, a gente vai tirar esse último aqui, tá, galera? A gente tira o último para ele fazer o looping completo, certinho. Que é isso, né? Tá, só corrigir isso aqui, ó. Pra cá. Esses caras pra cá. Vamos ver. Deixa eu tirar o X-Ray pra gente ver. Beleza.
já tá dando um efeitinho de andar, tá? Não ficou da maneira mais bonita, galera, mas já serve aqui pro nosso robô, beleza? Vou pausar. Outra animação que a gente vai precisar é dele pulando, né? Então, eu vou apertar esse F aqui, galera, que senão ele não salva, tá? Vou fazer isso com F, com o idle também, tudo bem? Vamos adicionar mais uma animação. Essa animação vai ser o jump, né? A animação de jump é fazer ele pular. Então, bora lá, vou apagar tudo isso. Delete frames, certo? Vou pegar só o primeiro. E aqui, ó, eu vou fazer ele pular. Vamos lá, quero ver se eu consigo, né? Então, nesse frame aqui, eu vou pegar. Deixa eu ligar o X-Ray novamente, para ele mostrar os ossos, né? Eu vou pegar esse cara aqui, rotacionar para trás. Assim. Vou ver aqui assim. As olhinhas dele meio que saem do lugar, mas talvez fique até um efeito bacana. Tá, selecionar todos. E. Locate Scale. Opa, seleciona todos e não funcionou. Aí, beleza. E aqui agora eu vou pegar e puxar os ossinhos para cima. Então, esse cara aqui eu vou rotacionar. Pra cá, esse cara aqui eu vou rotacionar pra cá. E aí eu trago todo mundo pra cima. Vamos ver como vai ficar. Locate Scale, né? Ele vai fazer o efeito de pulo. E aqui no final eu vou copiar todos os frames, né? Então seleciona tudo, Ctrl C, vai no final, Ctrl V. É só isso aqui, o efeitinho de pulo dele, né? Ok. Vamos capar aqui para 38, né? Então, 77 aqui eu vou jogar 38. Aí. Então, se eu der play, ó. Esse é o esqueminha que ele vai pular. Quando ele pular, vai acontecer isso. Certo? Bom, vamos lá, falta tá acabando, né? Eu vou aplicar mais uma animação aqui, que vai ser a animação de damage. Quando ele apanhar, ele vai acontecer alguma coisa também, tá? Então, esses caras aqui eu vou apagar. Esses todos os keyframes eu vou apagar. Vamos lá, apaga, filho. Né? E baseado nesse, eu vou fazer ele apanhar. Para apanhar, muito simples. Pedir para ele jogar os braços para trás. Assim. E. Aí eu volto aqui no primeiro. E colo aqui no final. E ele vai apanhando assim. Tomando dano. Quando ele tomar dano, vai acontecer isso. Tá? E eu vou capar aqui no 26. Ok. Deixa eu ver se tem mais algum. Bom, o nosso robô ele vai ter um canhãozinho, né? Então eu vou fazer uma opçãozinha dele atacar, dele atirar com essa mão aqui, tá? Então, vamos criar mais um aqui. Ataque. Certo?
Apaga isso. Daqui eu vou pegar. Ele vai pegar essa mão aqui. Vai rotacionar para trás. Essa ele vai rotacionar para frente. Vamos ver a maneira que ele aponte a arma. Né? Isso daqui vai ser o ataque dele e aí ele vai pegar aqui, na hora que ele for atirar, eu vou pegar esse braço e dar um tranquinho para trás, né? Então, esse braço vai dar um tranco para trás assim. Pega todos e beleza. E aqui eu vou voltar ele nesses frames. Então, deixa eu vou voltar ele aqui. Então, copia. Mais ou menos aqui. Vou copiar todos os frames. E aqui no final eu vou colar. Deixa eu ver aqui como ficou isso. Aqui tá muito pequeno. Vou colocar uns 50. 500 não, 50. Tá, até deletar e fazer de novo, porque eu acho que não ficou bom. Nessa posição aqui, vou copiar todos e colar todos aqui. Tá, esse cara aqui eu vou dar mais tempo para ele ficar mais no ar. Então, isso aqui seria basicamente o tiro da mão dele, né? Vamos ver como ficou. Certo? Só acho que eu pus tempo demais. Beleza. E ele termina aqui 38. Tá ótimo, 38. Ok. Salvei aqui. O meu robô tem todos esses caras, tá? Eu vou pedir para ele salvar todos, beleza? Então, ataque, damage. Então, ataque, eu vou apertar F. O damage também, tá? Essa animação aqui eu não estou usando. Eu vou remover ela. Acho que ele não remove. Galera, não sei o que que faz para remover ela. Mas não tem problema. A gente já tem as animações do nosso personagem aqui, tá? Tendo a animação do nosso personagem, tá? Vamos exportar ele para dentro da Unity, né? Pra gente começar o joguinho de FP, de plataforma, tá? Com o nosso personagem. Então a gente já vai colocar ele lá e já vai fazer ter todas as ações, tudo bem? Então, para exportar, eu vou selecionar a armadura, que já está aqui. E vou selecionar o personagem também, tá? File, Export, tudo bem? E aí eu tenho o FBX aqui. Vou salvar na minha desktop. E as configurações que eu vou usar é a seguinte: são somente os objetos selecionados. Ele não vai nem empty, nem câmera, nem lâmpada. Ele vai salvar a armadura, a mesh. Vai aplicar os modificadores, tá? Inclusive animações, todas as ações, né? Incluir as animações. O Take Default eu vou ignorar. E otimizar os keyframes, pode ser, né? Ele já deixei otimizado. Feito tudo isso, eu vou salvar aqui o robô FBX, tá ok? Bom, agora eu vou abrir o meu projeto de plataforma e já volto. Tá aqui o projeto aberto, galera. E é muito simples, eu vou pegar esses dois caras aqui e arrastar para dentro do nosso projeto aqui. Ele vai importar, ok? Uma pasta eu vou criar para textures. Text e a outra pasta para FBX. Tá aqui a pasta de FBX e a pasta de texture, né? Ele já veio
no esquema. Eu vou pegar esse carinha, trazer para cá. Ele criou a pastinha material com a skin do robô, né? Vamos ver onde ele trouxe. Nosso robô tá muito pequenininho, tá, galera? Eu vou jogar ele para dentro do player, botar ele no 000. Aí, vamos ver se a gente acha. Ele tá bem pequeno. Vamos adicionar um tamanho para ele 01. Vamos ver quanto fica 01 aqui dentro da Unity. Apply 01. E você? Tá pequeno ainda? Então, 03. Triplicar seu tamanho. Beleza, com 03 ele já fica bacana, tá? Eu vou criar um game object aqui para colocar ele e direcionar a rotação, senão ele vai ter problema de rotação, tá? Então esse aqui vai ser o mesh. O mesh, tá? Dentro dele eu posso rotacionar esse mesh para ele colocar o personagem para frente, assim, tudo bem? E deixa-me ver esse carinha aqui, que é a cápsula. Vamos ver quem que é a cápsula dessa história. Tem o player tem a cápsula, né? Então eu vou pegar esse player aqui e remover a cápsula. Remove. Isso, deixa só o mesh, né? Vou trazer esse cara para baixo para ele encaixar mais ou menos na posição que tava. Aí, aumentar um pouquinho. Beleza? E vamos ver qual é que é. Esse cara tá com o walk ativado, vai tocar automaticamente, tá? Vou acionar aqui o walk. Eu posso vir no FBX dele, tá? E nas animações aqui que ele exportou todas, reparem que ele exporta todas as que eu fiz. Eu tenho a opçãozinha aqui da animação, todas elas vão estar em looping para ela ficar rodando. Então vamos dar play. Tá meio esquisita, né? Bem esquisita de que esse passagem. Loop. Tem que dar uma play aqui, senão não vai funcionar. Tá lá. Ele fazendo a animação de andar. Vamos ajustar aqui. Pra cima um pouquinho. E ele tá andando. Repare que ele tá andando. Velocidade da nossa animação, a gente vai mexer depois, né? A gente pode mexer depois aqui pelo código, né? Pra gente alterar a velocidade da animação de acordo com a velocidade que ele anda. Mas basicamente é isso. Se eu vier aqui no meu robô e falar que não, não vai ser o walk que você vai ficar. Você vai ficar no idle, né? Dá um play. Ele fica no idle, paradinho, esperando ali. Tudo bem? Bom, galera, para esse vídeo é só. Eu passei bastante informação aí para vocês. Se tiverem dúvidas, deixem nos comentários, tá? E aí a gente vai começar aí agora pesado com o joguinho de plataforma, fazer com que o nosso personagem ele toque as animações nas horas devidas, beleza? Um grande abraço a todos. Falou, fui!